Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer uma margarida, tá? Em duas cores, ok? Então, aqui eu vou começar fazendo um laço mágico. Tá? Prendo aqui com uma correntinha e vou fazer mais duas aqui, tá? Ficando assim com três correntinhas. Aqui dentro desse anelzinho mágico, eu vou ficar com 16 pontos aqui, contando com as três correntinhas. Então, aqui é só seguir fazendo ponto alto, ok? Chegando aqui, eu venho na terceira correntinha, fecho com um ponto baixíssimo, tá? Aqui eu vou fazer três correntinhas aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto. Essa carreira eu vou dobrar aqui, tá? Fazendo dois pontos altos no mesmo lugar em cada ponto. Aqui no seguinte, dois pontos altos. No seguinte, dois pontos altos. Então, aqui eu amarrei outro fio, tá? De outra cor. Aqui no mesmo lugar, eu vou fazer um ponto baixo. Ok? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze correntinhas. Um, dois, três, aqui na quarta correntinha, vou fazer um ponto baixíssimo. Ok? Aqui na correntinha seguinte, eu vou fazer um ponto baixo. Aqui na correntinha seguinte, eu vou fazer meio ponto alto. Ok? Aí, eu vou seguir fazendo aqui, ó. No seguinte, um ponto alto. Aqui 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 no seguinte, um ponto alto. Ok? Então, aqui eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, tá? Aqui no seguinte, eu vou fazer um ponto baixo. Faço uma correntinha, eu pulo um, vou no seguinte, um ponto baixo. Agora é só repetir novamente a mesma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13 correntinhas. 1, 2, 3. Aqui na quarta correntinha, um ponto baixíssimo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. No seguinte, meio ponto alto. Agora eu faço 5 pontos altos. Aqui. 1. 2, 3, 4 e 5. Aqui no final, eu faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto baixo. E aí, eu começo novamente. E eu vou fazer isso dando a volta até chegar aqui no final. Então, aqui no final, eu fiz a última pétala, tá? Eu faço uma correntinha, vou virar aqui a minha peça, pego aqui no ponto baixo onde eu iniciei, tá? E puxo a laçadinha aqui. Ok? E faço uma correntinha. Viro a minha peça novamente, tá? Pego a laçadinha aqui.
aqui no ponto alto, onde eu deixei de fazer, bem aqui, ó, tá? É aqui que eu vou começar uma nova carreira de pétalas, tá? Faço aqui o ponto baixo e vou repetir novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 correntinhas, tá? Aí aqui eu conto. 1, 2, 3, aqui na quarta correntinha, um ponto baixíssimo. Tá? Aqui no ponto seguinte, um ponto baixo. No ponto seguinte, meio ponto alto. Aí no ponto seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, 2. No seguinte, 3. Aqui no seguinte, 4. Aqui no seguinte, 5 pontos altos. Aqui no seguinte, faço um ponto baixo, uma correntinha. Eu venho aqui na próxima pétala, tá? Eu pego aqui o ponto que eu deixei de fazer e faço um ponto baixo, ok? E eu vou repetir a mesma coisa, tá bom? Então sempre vou pegar aqui, tá? Nesses espaços por trás, onde eu deixei de fazer, ok? Então aqui eu voltei com meu fio laranja, tá? Então agora é o seguinte, a gente vai trabalhar uma vez pegando a pétala aqui da frente e outra de trás, da frente, de trás e assim por diante, tá bom? Então aqui eu amarrei meu fio, vou fazer um ponto baixo aqui no mesmo lugar, mais um ponto baixo. Duas correntinhas e vou pegar a minha próxima pétala de trás, tá? E vou fazer a mesma coisa. Bem aqui, onde tem as correntinhas, faço um ponto baixo e aqui no mesmo lugar, mais um ponto baixo. Duas correntinhas de espaço. Agora eu pego a pétala da frente, tá? Um ponto baixo. E aqui mais um ponto baixo e faço duas correntinhas. Então é assim que eu vou seguir fazendo, sempre pegando uma da frente, um de trás, um da frente, um de trás, ok? Então aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo, tá? No ponto baixo onde eu iniciei. Aqui no seguinte eu faço um ponto baixíssimo. E vem aqui nesse espaço de correntinha, faço um ponto baixíssimo, uma correntinha. Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo, dois, três pontos baixos aqui no espaço. Uma, duas, três correntinhas. Passo para o próximo espaço e vou repetir. Três pontos baixos aqui no espaço. Uma, duas, três correntinhas no próximo espaço, repito novamente, ok? Para começar, para fazer um tapete, ficaria muito lindo, né? Então é isso. Se vocês gostaram, deixe meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!